Salmo 46. O Senhor é o nosso refúgio, é a nossa fortaleza. O seu socorro vem presente em nossa angústia. Portanto não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas fujam e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e não se abalará. Deus ajudará logo ao nascer da manhã. Os gentios se embraveceram, os reinos se moveram, e ele levantou a sua voz, e a terra se derreteu. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Venham todos e contemplem as obras do Senhor, que são só maravilhas. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta as lanças, e queima os carros no fogo. E o Pai diz: aquietai todos, sabei todos, que eu sou o Deus, e serei exaltado entre os gentios, e serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Salmo 46. O Senhor é o nosso refúgio, é a nossa fortaleza. O seu socorro vem presente em nossa angústia. Portanto não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas fujam e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e não se abalará. Deus ajudará logo ao nascer da manhã. Os gentios se embraveceram, os reinos se moveram, e ele levantou a sua voz, e a terra se derreteu. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Venham todos e contemplem as obras do Senhor, que são só maravilhas. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta as lanças, e queima os carros no fogo. E o Pai diz: aquietai todos, sabei todos, que eu sou o Deus, e serei exaltado entre os gentios, e serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Salmo 46. O Senhor é o nosso refúgio, é a nossa fortaleza. O seu socorro vem presente em nossa angústia. Portanto não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas fujam e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus,
o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e não se abalará. Deus ajudará logo ao nascer da manhã. Os gentios se embraveceram, os reinos se moveram, e ele levantou a sua voz, e a terra se derreteu. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Venham todos e contemplem as obras do Senhor, que são só maravilhas. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta as lanças, e queima os carros no fogo. E o Pai diz: aquietai todos, sabei todos, que eu sou o Deus, e serei exaltado entre os gentios, e serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Salmo 46. O Senhor é o nosso refúgio, é a nossa fortaleza. O seu socorro vem presente em nossa angústia. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas fujam e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e não se abalará. Deus ajudará logo ao nascer da manhã. Os gentios se embraveceram, os reinos se moveram, e ele levantou a sua voz, e a terra se derreteu. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Venham todos e contemplem as obras do Senhor, que são só maravilhas. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta as lanças, e queima os carros no fogo. E o Pai diz: aquietai todos, sabei todos, que eu sou o Deus, e serei exaltado entre os gentios, e serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Salmo 46. O Senhor é o nosso refúgio, é a nossa fortaleza. O seu socorro vem presente em nossa angústia. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas fujam e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e não se abalará. Deus ajudará logo ao nascer da manhã. Os gentios se embraveceram, os reinos se moveram, e ele levantou a sua voz, e a terra se derreteu. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Venham todos e contemplem as obras do Senhor, que são só maravilhas.
Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta as lanças, e queima os carros no fogo. E o Pai diz: aquietai todos, sabei todos, que eu sou o Deus, e serei exaltado entre os gentios, e serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Salmo 46. O Senhor é o nosso refúgio, é a nossa fortaleza. O seu socorro vem presente em nossa angústia. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas fujam e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e não se abalará. Deus ajudará logo ao nascer da manhã. Os gentios se embraveceram, os reinos se moveram, e ele levantou a sua voz, e a terra se derreteu. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Venham todos e contemplem as obras do Senhor, que são só maravilhas. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta as lanças, e queima os carros no fogo. E o Pai diz: aquietai todos, sabei todos, que eu sou o Deus, e serei exaltado entre os gentios, e serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Salmo 46. O Senhor é o nosso refúgio, é a nossa fortaleza. O seu socorro vem presente em nossa angústia. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas fujam e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e não se abalará. Deus ajudará logo ao nascer da manhã. Os gentios se embraveceram, os reinos se moveram, e ele levantou a sua voz, e a terra se derreteu. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Venham todos e contemplem as obras do Senhor, que são só maravilhas. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta as lanças, e queima os carros no fogo. E o Pai diz: aquietai todos, sabei todos, que eu sou o Deus, e serei exaltado entre os gentios, e serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio.
Salmo 46. O Senhor é o nosso refúgio, é a nossa fortaleza. Seu socorro vem presente em nossa angústia. Portanto não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas fujam e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e não se abalará. Deus ajudará logo ao nascer da manhã. Os gentios se embraveceram, os reinos se moveram, e ele levantou a sua voz, e a terra se derreteu. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Venham todos e contemplem as obras do Senhor, que são só maravilhas. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta as lanças, e queima os carros no fogo. E o Pai diz: aquietai todos, sabei todos, que eu sou o Deus, e serei exaltado entre os gentios, e serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Salmo 46. O Senhor é o nosso refúgio, é a nossa fortaleza. Seu socorro vem presente em nossa angústia. Portanto não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas fujam e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e não se abalará. Deus ajudará logo ao nascer da manhã. Os gentios se embraveceram, os reinos se moveram, e ele levantou a sua voz, e a terra se derreteu. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Venham todos e contemplem as obras do Senhor, que são só maravilhas. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta as lanças, e queima os carros no fogo. E o Pai diz: aquietai todos, sabei todos, que eu sou o Deus, e serei exaltado entre os gentios, e serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Salmo 46. O Senhor é o nosso refúgio, é a nossa fortaleza. Seu socorro vem presente em nossa angústia. Portanto não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas fujam e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio
cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e não se abalará. Deus ajudará logo ao nascer da manhã. Os gentios se embraveceram, os reinos se moveram, e ele levantou a sua voz, e a terra se derreteu. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Venham todos e contemplem as obras do Senhor, que são só maravilhas. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta as lanças, e queima os carros no fogo. E o Pai diz: aquietai todos, sabei todos, que eu sou o Deus, e serei exaltado entre os gentios, e serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Salmo 46. O Senhor é o nosso refúgio, é a nossa fortaleza. O seu socorro vem presente em nossa angústia. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas fujam e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e não se abalará. Deus ajudará logo ao nascer da manhã. Os gentios se embraveceram, os reinos se moveram, e ele levantou a sua voz, e a terra se derreteu. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Venham todos e contemplem as obras do Senhor, que são só maravilhas. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta as lanças, e queima os carros no fogo. E o Pai diz: aquietai todos, sabei todos, que eu sou o Deus, e serei exaltado entre os gentios, e serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Salmo 46. O Senhor é o nosso refúgio, é a nossa fortaleza. O seu socorro vem presente em nossa angústia. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas fujam e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e não se abalará. Deus ajudará logo ao nascer da manhã. Os gentios se embraveceram, os reinos se moveram, e ele levantou a sua voz, e a terra se derreteu. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Venham todos e contemplem as obras do Senhor,
que são só maravilhas. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta as lanças, e queima os carros no fogo. E o Pai diz: aquietai todos, sabei todos, que eu sou o Deus, e serei exaltado entre os gentios, e serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Salmo 46. O Senhor é o nosso refúgio, é a nossa fortaleza. O seu socorro vem presente em nossa angústia. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas fujam e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e não se abalará. Deus ajudará logo ao nascer da manhã. Os gentios se embraveceram, os reinos se moveram, e ele levantou a sua voz, e a terra se derreteu. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Venham todos e contemplem as obras do Senhor, que são só maravilhas. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta as lanças, e queima os carros no fogo. E o Pai diz: aquietai todos, sabei todos, que eu sou o Deus, e serei exaltado entre os gentios, e serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Salmo 46. O Senhor é o nosso refúgio, é a nossa fortaleza. O seu socorro vem presente em nossa angústia. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas fujam e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e não se abalará. Deus ajudará logo ao nascer da manhã. Os gentios se embraveceram, os reinos se moveram, e ele levantou a sua voz, e a terra se derreteu. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Venham todos e contemplem as obras do Senhor, que são só maravilhas. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta as lanças, e queima os carros no fogo. E o Pai diz: aquietai todos, sabei todos, que eu sou o Deus, e serei exaltado entre os gentios, e serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio.
Salmo 46. O Senhor é o nosso refúgio e a nossa fortaleza. O seu socorro vem presente em nossa angústia. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas fujam e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e não se abalará. Deus ajudará logo ao nascer da manhã. Os gentios se embraveceram, os reinos se moveram, e ele levantou a sua voz, e a terra se derreteu. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Venham todos e contemplem as obras do Senhor, que são só maravilhas. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta as lanças, e queima os carros no fogo. E o Pai diz: aquietai todos, sabei todos, que eu sou o Deus, e serei exaltado entre os gentios, e serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Salmo 46. O Senhor é o nosso refúgio e a nossa fortaleza. O seu socorro vem presente em nossa angústia. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas fujam e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e não se abalará. Deus ajudará logo ao nascer da manhã. Os gentios se embraveceram, os reinos se moveram, e ele levantou a sua voz, e a terra se derreteu. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Venham todos e contemplem as obras do Senhor, que são só maravilhas. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta as lanças, e queima os carros no fogo. E o Pai diz: aquietai todos, sabei todos, que eu sou o Deus, e serei exaltado entre os gentios, e serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Salmo 46. O Senhor é o nosso refúgio e a nossa fortaleza. O seu socorro vem presente em nossa angústia. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas fujam e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus,
o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e não se abalará. Deus ajudará logo ao nascer da manhã. Os gentios se embraveceram, os reinos se moveram, e ele levantou a sua voz, e a terra se derreteu. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Venham todos e contemplem as obras do Senhor, que são só maravilhas. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta as lanças, e queima os carros no fogo. E o Pai diz: aquietai todos, sabei todos, que eu sou o Deus, e serei exaltado entre os gentios, e serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Salmo 46. O Senhor é o nosso refúgio, é a nossa fortaleza. O seu socorro vem presente em nossa angústia. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas fujam e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e não se abalará. Deus ajudará logo ao nascer da manhã. Os gentios se embraveceram, os reinos se moveram, e ele levantou a sua voz, e a terra se derreteu. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Venham todos e contemplem as obras do Senhor, que são só maravilhas. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta as lanças, e queima os carros no fogo. E o Pai diz: aquietai todos, sabei todos, que eu sou o Deus, e serei exaltado entre os gentios, e serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Salmo 46. O Senhor é o nosso refúgio, é a nossa fortaleza. O seu socorro vem presente em nossa angústia. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas fujam e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e não se abalará. Deus ajudará logo ao nascer da manhã. Os gentios se embraveceram, os reinos se moveram, e ele levantou a sua voz, e a terra se derreteu. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Venham todos e contemplem as obras do Senhor, que são só maravilhas.
Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta as lanças, e queima os carros no fogo. E o Pai diz: aquietai todos, sabei todos, que eu sou o Deus, e serei exaltado entre os gentios, e serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Salmo 46. O Senhor é o nosso refúgio, é a nossa fortaleza. O seu socorro vem presente em nossa angústia. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas fujam e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e não se abalará. Deus ajudará logo ao nascer da manhã. Os gentios se embraveceram, os reinos se moveram, e ele levantou a sua voz, e a terra se derreteu. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Venham todos e contemplem as obras do Senhor, que são só maravilhas. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta as lanças, e queima os carros no fogo. E o Pai diz: aquietai todos, sabei todos, que eu sou o Deus, e serei exaltado entre os gentios, e serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Salmo 46. O Senhor é o nosso refúgio, é a nossa fortaleza. O seu socorro vem presente em nossa angústia. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas fujam e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e não se abalará. Deus ajudará logo ao nascer da manhã. Os gentios se embraveceram, os reinos se moveram, e ele levantou a sua voz, e a terra se derreteu. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Venham todos e contemplem as obras do Senhor, que são só maravilhas. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta as lanças, e queima os carros no fogo. E o Pai diz: aquietai todos, sabei todos, que eu sou o Deus, e serei exaltado entre os gentios, e serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio.
Salmo 46. O Senhor é o nosso refúgio e a nossa fortaleza. O seu socorro vem presente em nossa angústia. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas fujam e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e não se abalará. Deus ajudará logo ao nascer da manhã. Os gentios se embraveceram, os reinos se moveram, e ele levantou a sua voz, e a terra se derreteu. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Venham todos e contemplem as obras do Senhor, que são só maravilhas. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta as lanças, e queima os carros no fogo. E o Pai diz: aquietai todos, sabei todos, que eu sou o Deus, e serei exaltado entre os gentios, e serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio.